Hola, buen día. Soy un inspector jefe, Héctor Hernández. Como saben, ese grupo ten sido víctima de algunos infortunios en este camino. Cábenos a nos avisar y advertirles de que lo más seguro sería voltar para casa, mas no les podemos impedir que continúen. No seguiremos haciendo nuestro trabajo. Imos ter varios puntos de control a lo largo de la travesía y imos garantir la seguridad de todos aquellos que continúen el camino. Muito obrigada. Nos vemos mantenernos alerta. A partir de agora é a polícia espanhola que fica à frente da investigação, é isso? Sim, em conjunto com a inspectora Sara, que já conhecem. Certo. Bom, nós precisamos de chegar a Caldas de Reis antes da noite ser, por isso vamos ter de seguir caminho. Obrigada. Obrigado. Tenham muito cuidado. No caso de que se crucem com Jéssica de Freitas, avisem-nos de imediato, por favor. Tentem não interactuar ou interferir. Obrigada. Vamos? Ajuda a tua irmã, Carmen.